Quer gravar? Eu não sei, eu quero ser. Não quer gravar o baixo? Quer deixar descansar as guitarras, depois bota o baixo. Lembra o baixo depois da segunda guitarra? Melhor é a segunda guitarra primeiro. Porque já tá no pique aqui, tudo ajustado, e quando põe o baixo, aí tem que mudar tudo aqui. E aí, se for gravar depois de novo a guitarra, aí tem que ficar procurando. Ah, entendi. Ô, calma aí, vamos gravar aquele, só aquele comecinho do Saul lá pra ele. Só o. Deixa uma faixa aqui só pro solo.